Boa noite, gente. Estou fazendo iogurte natural na minha iogurteira elétrica. A gente coloca um potinho de iogurte natural, integral, 1 litro de leite integral, e aí mexe, mistura bem um com o outro, e coloca à noite antes de dormir, que eu acho mais fácil, que seria 8 horas. Então coloca antes de dormir, aí coloca as tampas. E deixa até amanhã, e amanhã eu mostro pra vocês como ficou. Tá? Vou mostrar pra vocês com um iogurte bem consistente, bem grosso, uma delícia. E aí, faz várias vezes, dá pra fazer guardando depois o próprio iogurte. Guarda um copinho, a medida de um copinho deste, na hora de fazer novamente. Aí você compra uma vez e faz umas 4 vezes com o mesmo iogurte. Aí. Depois dessas 4 vezes, você compra novamente um outro copinho e vai de novo, faz mais umas 4. Vale a pena, porque você faz um iogurte caseiro, que não tem. Daí fica muito pouco com a mistura de várias vezes o leite, muito pouco produto químico. Fica bem mais natural. Eu adoro esse iogurte, fica bem grosso. Pode fazer receitas com eles. Amanhã eu mostro para vocês como ele ficou. Boa noite. Bom Beijos. dia, gente. Hoje é sábado, pela manhã. Acordei e vim mostrar para vocês como ficou o iogurte depois de pronto, que eu deixei a noite inteira aqui. Seria 8 horas, mas deixei a noite inteira. Eu acho que dá mais ou menos 8 horas, que é bem cedo agora. Ó, ele fica bem consistente e depois de gelado. Ele vai ficar mais ainda. Depois eu vou mostrar com uma fruta para vocês. Porque ele vai ficar bem, bem grosso, mais que isso aqui. Depois que gela, ele muda a consistência. Fica quase que uma pasta, fica igual que a gente compra. Ó, já está grosso. É uma delícia, dá para vocês fazerem receitas, tudo com ele. Como eu falei, é um copinho. Separa sempre, cada vez que você faz ele. Você separa um copinho para fazer novamente. Pode, por exemplo, eu fiz agora, já posso separar um copinho e colocar novamente. Fazer mais. Se eu precisar de mais, eu faço novamente. Espero que vocês tenham gostado. Porque eu adoro esse iogurte, é muito gostoso, gente. Vou mostrar para vocês as minhas panelas da Le Creuset, cores quentes. Essa amarelinha, eu gosto muito de fazer arroz, um guisadinho, carne, mas quando é tudo pouquinho, quando é pouca comida, pouco alimento que eu vou cozinhar, eu uso ela. Tem essa de abóbora, que é um pouco maior, eu gosto de usar também no Dia das Bruxas. A minha primeira que eu comprei foi essa de coração, eu adoro. Aqui, essa aqui de tomate, que nem tem no Brasil mais. É um tamanho bom. Eu cozinho várias coisas nela. Essa aqui é uma molheira, bem pequenininha. Ela é menor que a amarela, mas é para molho mesmo, ou arroz, pouca coisa também. Até macarrão, quando eu vou fazer bem pouquinho, eu faço nela. Só para mim, e aí eu faço nela. Minha chaleira vermelha. A de maçã eu uso muito, essa de maçã. Uso para cozinhar alimentos ou para fazer arroz. Também uso para várias coisas. Depois tem essa aqui, que é pra, eu uso para sopa, para fazer um chá quando é bastante gente. Tipo, tem bastante gente, eu faço um chá nela. Chá de maçã com canela. E serve para fazer qualquer coisa que seja bastante, é um tamanho bom. Mas eu tenho uma maior que essa, que depois outro dia eu mostro para vocês, junto com as candicolor. Eu tenho as rosa bebê, que é o que vai ser trocado agora, que vai ser mais usado é as rosa bebê, e aí eu uso, quando eu preciso dessas, eu uso também. Mas vai ficar na cozinha, a mostra mais vai ser as rosa, que eu vou trocar tudo após o Natal. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Um bom fim de semana. Obrigada por assistir esse vídeo.
Até o próximo. Beijos. Tchau, tchau.